Saber que eu tô acordado, mas eu preciso estar acordado. Porque agora é o horário dos sonhos. E eu não quero sonhar dormindo. Eu quero mesmo é sonhar acordado. Porque aí, toda vez que alguém me perguntar... Mas, afinal, o que você quer ser quando crescer? Eu vou saber o que responder. Todo mundo vive me perguntando o que eu quero ser, quais são meus sonhos, quais são as minhas expectativas. Eu nem sei o que significa essa palavra. É. Espectro. Expectativa. Mas eu não vou dormir sem as minhas respostas. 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 Foi a mesma coisa de sempre. Estudo, escola, amigos, recreio e perguntas. Bom dia, turma! Todos sentados. Por acaso, vocês fizeram a tarefa que eu pedi na última aula? Respondendo a pergunta: quais são os seus sonhos? Ei, você! É, você aí, segurando a câmera. Vem cá! Vem cá, eu vou te contar um segredo. Nossa, que demora, vem logo. Se você quer ir para um lugar silencioso, onde ninguém te enche de perguntas, só existe um lugar que você poderia ir. Qual? Hein? Vai, chuta aí. É, a biblioteca. Lá tem uma guardiã. A guardiã do silêncio. Ah, Dona Cleide!
Mas eu tenho um medo da dona Cleide. Mas é legal. A biblioteca é o lugar mais silencioso para fugir das perguntas. E o lugar onde é possível viajar para vários lugares. Sim, viajar. Vou dar um exemplo. Vamos lá. Romeu e Julieta, Hamlet, Viagem de Gulliver, Cidade dos Sonhos, Alice in... Peraí. Cidade dos Sonhos? Que livro é esse? Oh, Dona Cleide! Que livro é esse? Cidade dos Sonhos? Esse livro não é daqui, não. Deixa eu ver. É, não tem cadastro. Alguém deve ter deixado aí. Posso levar pra casa pra ler? Não. E se... Não. Mas a senhora nem me deixa terminar. Não. Alguém deve ter deixado aí. E logo vai voltar para procurar o livro. Dona Cleide. E se eu levar o livro pro dono, pra você? Ou melhor, eu posso levar pros achados perdidos, assim a senhora não vai ter todo esse esforço de levar o livro até lá. Né? Tá bom. Pode ser. O que a dona Cleide não sabia é que eu ia levar pros achados perdidos depois de ler o livro. Cheguei em casa, pulei na cama e li. Bem, o livro começa mais ou menos assim. Vamos lá. Esse livro é pra você, que não sabe quais são os seus sonhos. Eu achei que esse livro tem... tudo a ver comigo? Bom, vamos lá. E é nessas páginas que você vai encontrar o caminho que deverá seguir. Pois a cidade é o possível do impossível. É o sonho dos que sonham. É o lugar que tem todas as respostas para as suas perguntas. É isso! Eu preciso ir para a cidade dos sonhos. Deixa eu ver como é que chega, né? Tá, onde tem um mapa aqui? Deve ter um mapa, né? Tá. Será que não tem nada aqui? Ah, achei! Pega a estrada de terra, segue reto toda a vida em direção à Fazenda Vaca Feliz. Quando passar a Fazenda Vaca Feliz, continua reto toda a vida, passa por um balão, passa pela ponte do rio, vira à esquerda. Esquerda? Direita? Ai, eu não sei. É, continua reto, passa pela barraquinha de suco do seu Joaquim. Eu vou tomar um suco na barraquinha do seu Joaquim. Continua reto toda a vida e quando tiver chegando na chácara do Monte Verde... Ah, não é lá. Vira à esquerda. E é lá que fica a cidade dos sonhos. Olha, cheio de nuvem. Do lado de Indaiatuba. Bom, o livro em si não tinha muita coisa. Apenas um pouco sobre a cidade e como chegar. Era um livro bem estranho. Mas o mais estranho de tudo é o que estava escrito na última folha. Se esse livro chegou até você, vá até a cidade dos sonhos. Esse livro sabe meu nome. Isso só pode ser uma pegadinha. Isso sim. Eu vou devolver esse livro pra dona Cleide. Não. Melhor não. Eu vou jogar esse livro fora.
dona Cleide vai perceber que eu ainda não levei o livro para os achados e perdidos. Ai, ai, o que, que eu faço? Agora tem uma nova frase no lugar da outra. Ai, que livro é esse que muda de frase? Será? Será que ele está falando comigo? Sim, estou falando com você. Mas como isso é possível? Você tem um caminho para seguir, uma cidade para visitar. Você tem algumas respostas para encontrar. E na caixa do oráculo, tudo vai achar. Ah, eu só queria dizer que foi nesse momento que eu decidi em busca das minhas respostas. Mas assim, eu tava um pouco assustado com o fato de um livro estar me respondendo. Eu só vi isso acontecer em um filme que eu vi uma vez. E no final do filme, o livro era do mal. Ficamos a madrugada inteira discutindo, até o livro me convencer que ele era do bem. Eu vou. Não, não. Melhor não. Não, não. Melhor não, eu só sou uma criança, eu nem sei o que pode acontecer lá fora. Decidido. Eu vou. Alto aqui, né? Tá. Crianças, não façam isso em casa, tá bom? Será que estamos chegando? Deixa eu ver. Pega a estrada de terra, segue reto. Nem chegamos na estrada de terra ainda. Ai, não, não. Não estamos chegando. Eu vou parar, mas eu vou parar só um pouquinho. Ei! Ei, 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 garoto! Tá tudo bem? Ei, tá tudo bem? Às vezes, no meio da jornada, podemos encontrar pessoas legais. Mas a minha mãe disse pra nunca confiar em estranhos. Ei, garoto! Com quem que você tá falando? Faz quantos dias que você não come? Ai, meu Deus. Toma essa água. Você não parece estar nada bem. Ah. Ah.
Obrigado, moço! Mas como eu sei que posso confiar em você? De sonhador para sonhador. O livro que está carregando, eu também já tive um. Eu também já fui como você. Mas minha jornada já chegou ao fim. Se quiser, eu posso te ajudar. Te levo até lá. E se você quer saber, a cidade é um sonho. Que resposta mais óbvia. Vou te dizer alguma coisa sobre o livro. Escute o que ele tem para te dizer. Escute o que os outros têm para te dizer. A sua jornada será bela e longa. Os caminhos serão difíceis, hein? Mas também serão fáceis. Tudo depende do momento. Agora siga em frente. Apenas siga e continue. Não pare. Pronto, é aqui. Adeus, guri. Aqui? Mas aqui não tem nada. Ei, moço, volta aqui! Esse lugar é deserto! Não tem cidade, não tem nada! Ai, eu fui enganado! Livro estúpido! Eu nunca deveria ter confiado nesse livro! Nunca ter vindo pra um lugar longe onde eu não conheço ninguém apenas pra achar meus sonhos. Sonhos não existem. Eu não acredito mais em sonhos. Agora, você não tem nada a dizer, né? Aviso. Você esqueceu de um detalhe. A cidade dos sonhos só aparece uma vez por dia. Isso é possível entrar na cidade dos sonhos quando esta for visível para os olhos humanos. O que ocorre apenas um minuto antes do sol nascer. Ah, é verdade. Um minuto antes do sol nascer? Mas o que eu vou ficar fazendo até lá? O tédio é um grande inimigo, na maioria das vezes. E o tempo? O tempo é uma grande pegadinha. Quando a gente quer que ele passe rápido, ele passa devagar. E quando a gente quer que ele passe devagar, ele passa voando! Ele passa voando! Ele passa voando! Às vezes parece que ele tá aqui, na espreita, olhando nossas vontades, nossos sentimentos, só pra tirar um sarro da gente. É isso! O tempo está aqui! Um minuto antes do sol nascer, esse um minuto sempre esteve aqui. Ora, ora. Temos um garoto esperto por aqui. Não é mesmo? Deixa eu adivinhar. Mais uma criança que quer entrar na cidade dos sonhos por causa de um livro que o trouxe até aqui. Como você sabe que esse livro é as respostas para suas perguntas? Mas, se quiser entrar na cidade, terá que passar por mim. Pois eu sou o guardião da cidade. Pode me chamar de duas horas, uma hora ou um minuto. E se quiser entrar na cidade, uma taxa tem que pagar. Nada vem de graça. Tudo o que precisa fazer é apenas me dar o que tem de mais valioso. As suas lembranças. Só assim você poderá entrar na cidade e achar as suas respostas.
Então, sente-se aqui, relaxe e feche os olhos. Quando o menino avistou a cidade dos sonhos, seus olhos brilharam e seu sorriso iluminou a noite. Era a cidade mais linda que ele já viu na vida. A cidade com mais luzes, com mais sonhos, com mais sorrisos. Mas uma pena que, para entrar neste paraíso, ele teve que se desfazer de seu bem mais precioso, as suas lembranças. Se esqueceu de quem era, de onde veio e para onde ele queria ir. Ele se esqueceu. E o tempo, bom, o tempo ganhou. Porque na medida que o tempo foi passando, o menino deixou sua infância sem nem ao menos perceber. E a idade adulta atingiu, sem nem ao menos se lembrar. Alô, alô? Ah, é do eletricista? Não. Eu tô precisando de vocês desde hoje de manhã que eu tô sem água quente.
Não, eu tô sem água, tô esperando vocês. Vocês falaram que ia vir às 10, né? Eu tô aqui. Tá, tá, tá bom, tô guardando ainda, tá? Tchau, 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 tchau. Alô? Não, eu tô muito feliz com o meu pacote, tá bom? Eu não quero mais nenhum pacote de operadora. Tô muito feliz. Não quero ouvir se compensa mais, tá bom? Tô passando num túnel aqui. Vou desligar. Alô, o seu Antônio. O seu Antônio, deixa eu falar um negócio pra você. Se esse pessoal da operadora vir, não deixa essa galera subir. Tá bom? Tá bom, tá bom. Um ótimo fim de semana pra você também, tá bom? Tá, tchau, tchau, tchau. Oi, Adriane, tudo bem com você? Tô bem. Cansado, mas bem. Não, nossa reunião fica pra amanhã mesmo, sábado, 3 da tarde, tá bom? É, como sempre foi, não tem nenhuma novidade, tudo certo. Sempre essa necessidade de confirmar aquilo que já está confirmado. Tá bom. Beleza, tchau, até mais. Eu tô tão cansado, eu acho que eu deveria me aposentar. É uma gravação ao vivo? O que tá acontecendo? Boa noite. Eu sou dono de uma agência de turismo. E se vocês quiserem, eu posso levar vocês pra alguns passeios da cidade. Tem o Estúdio Sonhos, tem o Restaurante dos Sonhos, a comida lá tá bem gostosinha. Tem a Cachu dos Sonhos. Lá tem uma galera jovem, tá dando um solzinho bacana. E aí, vamos fechar algum pacote? Eu vou até pegar o programa de passeio da cidade pra vocês. Peraí, um minuto. Por acaso esse livro é de algum de vocês? Não? Ai, gente. Cidade dos Sonhos. Ué, mas esse livro é sobre como chegar aqui? Que livro estranho. Estranho uma ova. Que engraçado, parece até que ele tá falando com você. Que coincidência. Nada é coincidência se você acreditar. Eu acho que esse livro deve estar achando que ele está falando com outra pessoa. Não, estou falando com você mesmo, Guri. Banho de ervas.
tomar um banho bem relaxante para rejuvenescer a minha pele. Eu sinto o peso dessas olheiras imensas. Robson, aproveita e traz o meu chá da tarde, que eu tô com fome. Ai, ai. Robson! Fala que eu não estou atendendo hoje, tá ok? Ai, eu vou ter que atender, já que a pessoa não vai embora. Eu preciso me preparar. Boa noite. Bem-vindo ao Oráculo 24 Horas. Se você procura a resposta para todos os seus problemas, vem ao lugar certo. Também trazemos amor em 3 dias. Olá. Tudo bom? Eu vim devolver esse livro. Eu não sei se você é dono ou não. Ah, sei lá. Aqui fala algo sobre alguma caixa que eu não entendi muito bem. Enfim, eu vim devolver. Para abrir a caixa, tem que pagar. Não. Eu vim apenas devolver. Ué, mas o livro é teu. Não. Não é. E desculpa, deixa eu te perguntar. Afinal, o que você é? Sou o oráculo. Horas. Não, eu quero dizer... Você me entende? Você é homem ou mulher? Isso faz alguma diferença pra você? Não. Isso vai mudar alguma coisa na sua vida? Não. Pois bem. Mas... Ah, que saco! Então, se você quer saber, eu sou homem e pronto. Mas por que que você se veste assim? Ah! Agora menino veste azul e menina veste rosa. Ah, me poupe. Eu visto o que eu quiser, meu amor. Eu sou um oráculo de saia e ponto. Desculpa. Eu não queria aborrecê-lo. Eu só vim devolver o livro. Apenas isso. Não. Você não veio apenas para isso. Eu vejo você um menino que se perdeu em busca daquilo que achava ser as suas respostas. Não. Eu só vim devolver o livro. Vejo você um menino em busca de algo. Um menino que se perdeu em busca daquilo que achava ser suas respostas. Um menino que se perdeu dentro de um corpo de um homem. Vai, guri, abre essa caixa e tente se lembrar. Tentei me lembrar de quem eu sou e me perdi. Me perdi de quem eu era. De onde eu vim e para onde eu queria ir. E eu só queria saber as minhas respostas. Eu tentei me lembrar de quem eu sou e descobri que as lembranças sempre estiveram comigo. Abri a caixa e a caixa me disse. Ela me disse.
Ela me disse tudo aquilo que eu queria saber desde quando eu era criança. A caixa falou: as respostas sempre estiveram dentro de você. Nossa, mano, é sério, velho. Todo esse espetáculo, todo esse trabalho, todos esses erros, pra essa resposta? Acredito nisso. Mas a caixa tinha razão. Tinha razão. Não era um oráculo que queria me dizer quais caminhos seguir. Não era uma caixa que queria me dizer quais meus sonhos. Escuta aí. Não era a escola que queria me impor o que sonhar. Sou eu mesmo. Então, eu respirei fundo, fechei os olhos e ouvi todos os sonhos do mundo que existem dentro de mim. Abri os olhos e disse: eu quero voltar pra casa.